Uma boa e velha paradinha pra almoçar. A fomezinha já tá apertada. E aí, meu povo, como é que vocês estão? Bom sábado pra vocês aí. Deus abençoe. Comidinha mineira. Restaurante Comidinha Mineira, Guguinha? Comidinha Mineira. Comidinha Mineira. Onde nós estamos aqui? Sabe ou não? Não sei não. Se combina, não chega tão junto assim. Ah, claro que eu. Ó, meu amor. A gente chegou. Chegamos juntos. Isso que é uma sincronia, hein? Fazendo minha esteirinha aqui. Dr. Carlos, meu médico, mudou meu estímulo de treino essa semana. Pediu para fazer só caminhada durante 60 minutos. Então, Dr. Carlos, estou firme aqui, viu? Estou cumprindo o que o senhor pediu. Jack Joy foi fazer um tour aqui no hotel. Hoje a gente tem show aqui em Tapetininga, mas é um leilão, né? Um leilão fechado. A gente vai ter show aqui hoje. Jack Joy foi fazer um tour aqui no hotel. Tá encantado, porque tem um salão de beleza, tem sala de jogo, piscina aquecida. Vou ser um hotel bacana aqui. Por isso eu vou fazer meu aeróbico. Daqui a pouquinho encher o bucho e pá. Bom dia. Como é que vocês estão? Olhem esse cabelo de milhões que ele arrasa. Mais uma vez. Deixa eu contar que ele me ensinou. Olha que honra minha que ele me ensinou e agora eu sei fazer. Ah, eu tô nojentíssima. Ela tá muito nojo. Ela chegou aqui e já, tipo, fiz o beijo de milhões, meu amor. Não preciso mais de você. Preciso sim. Mas agora eu também sei fazer esse babyliss em casa. E se vocês quiserem, eu vou ensinar pra vocês. Arrasou, cara. Esse babyliss tá arrasando essas telinhas. Do nada, né? Aproveitando só que o semáforo tá fechado e o sol tava bom. A luz tava boa. Passei no shopping pra comprar uma coisinha, uma sandália pra casamento amanhã. E agora em casa tá cheio de coisa que eu já peguei em casa. Vou abrir pra ver o que é, né? Colocar na mala o que precisa. E aí o carro já vai me buscar que eu vou viajar agora. 4 horas. Vou ali rapidinho. Fazer um negócio rapidão. Olha só o que chegou. Eu amo essa marca. Amo, amo, amo de paixão. Ela é maravilhosa. E eles mandaram a loção hidratante e o gel de banho hidratante. Agora no inverno é tudo que a gente precisa, né? Amei demais. Conjunto Flor de Lis. Nesse azul maravilhoso que tá super em alta. Já vai pra mala. Perfeito. Essa marca tem muita, muita, muita coisa bonita, hein? Fica a dica pra vocês. Lançamento e eu estou impactada e apaixonada. Olha a quantidade de coisa maravilhosa. Sérum antioxidante, creme refinador de poros, sérum facial hidratante, tem hidratante corporal, sabonete, é uma linha completa. Arrasaram demais. Vou provar tudo e depois dou feedback pra vocês. Babado. Olha, foi tempo de passar em casa, ver as coisas que chegaram, que eu já coloquei várias na mala. Pegar os trabalhos que eu preciso pra levar pro Rio pra gravar. Pegar também a roupa de Ricardo Mariani Munhoz, Rafael Munhoz pra levar. Toice frango! E agora já estamos indo e vou também... Ah, menino, fala uma coisa pra vocês. Parei pra comer agora. Pra comer não, né? Pedi um bauruzão ali, alimentação, uma alimentação saudável. Saudável não, né? Direitinho mandou lembrança que mandei fazer um bauru. Você tá comendo caminho, porque não tinha comido nada. E é isso. Vamos com Deus. Bom sábado. Olha só o café da manhã e o almoço da gata. Um bauru daqueles bem... Gente, mas olha, capricharam. Ó, ó, ó. Que saudade que eu tava de você. Saudade sua.
Não acredito que eu não trouxe um biquíni, que enquanto você malha, eu poderia ficar aqui, ó, desfrutando. Água aquecida. Ah, não, Jaqueline. Se combina, não chega tão junto assim. Ah, você é melhor que eu. Ó, meu amor. A gente chegou Chegamos juntos. Isso que é uma sincronia, hein?